É, pessoal, está cada dia mais difícil fugir dessa agenda totalitária. Como diz o senhor Sepúlveda, nós estamos numa anarquia. Não há mais leis. Os governadores e prefeitos fazem o que querem. E parece que aqui em São Paulo está servindo de laboratório para o resto do Brasil. Tendo em vista que o prefeito Ricardo Nunes, além de autorizar o ensino da ideologia de gênero nas escolas municipais, agora exige o passaporte sanitário, mesmo que ele não tenha sido aprovado nem na Câmara dos Vereadores, nem na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, e muito menos pelo Congresso Nacional. Ricardo Nunes é uma espécie de Stalin, de Lenin, um aprendiz de João Dória. Pronto, ele é um aprendiz de João Dória que está usando a cidade de São Paulo para colocar os seus planinhos macabros. Se der certo, o estado de São Paulo assume e assim vai passando de estado para estado até dominar o Brasil inteiro. Então, agora, o senhor bonito, que se diz católico, mas defende ideologia de gênero para criança em sua mais tenra idade, quer que bares e restaurantes exijam comprovante de vacina. A nova regra vale a partir do próximo dia 30 de agosto, informou o prefeito. A Prefeitura de São Paulo vai lançar um aplicativo nesta semana para comprovação de vacinação na porta de restaurante e demais ambientes fechados, como shoppings, galerias e eventos. Acabou o nosso direito a escolher o que colocamos no nosso corpo. Aqui jaz a Constituição Federal. A partir de sexta-feira, dia 30, segundo Ricardo Nunes, quem quiser entrar nesses locais terá de comprovar que tomou ao menos uma dose da vacina de frango frito. Aspas, caso não constar vacina, a pessoa terá que ser barrada. A vigilância sanitária irá fiscalizar os estabelecimentos. E caso alguém sem vacina esteja no local, uma multa será aplicada. Ou seja, de um Dória e antigamente o Bruno Covas, que Deus o tenha, fecharam São Paulo e faliram os comerciantes. Agora que querem retomar a economia, se alguém entrar sem o passaporte do demônio, será barrado e o estabelecimento ainda será multado. No último final de semana, os paulistas lotaram os bares e restaurantes da cidade, aproveitando a flexibilização das medidas de restrição. O prefeito também disse que a medida vai valer para o Grande Prêmio de Fórmula 1, que será realizado em novembro no Autódromo de Interlagos, com 100% de público, obrigatoriedade de uso de máscara e da picadinha. Obviamente, só poderá participar quem estiver vacinado. Então, a vacina, além de ser um passaporte para salvar a vida da pessoa e da coletividade, também será um passaporte para participar das atividades aqui na cidade, disse o prefeito, que está se achando João Dória. Porque mais ditador que João Dória, a gente só conhece o Xi Jinping. Ou seja, Ricardo Nunes está falando para você que acabou o seu direito de escolha, que quem escolhe o que é melhor para você é o Papa Estado. Ou seja, ele, logo ele que se diz católico e que defende as liberdades individuais. Será que ele defende mesmo? Ricardo Nunes, há um tempo atrás, quando ainda era vereador, lutou contra a agenda de ideologia de gênero. Foi só para enganar trouxa? Pois é, paulistas, estamos aí numa cama de gato. Eu acho que eu terei que ficar trancada dentro de casa, porque eu ainda assim me recuso a tomar qualquer coisa que não tenha no mínimo 10 anos de teste. E você? Você vai fazer o quê?